Fala galera, beleza? Aqui é o Fernando trazendo mais um vídeo pra vocês. Faz tempo que eu não trago nenhum vídeo pro canal de GTA. Esse é um vídeo mais informativo sobre supostas informações. Não são supostas, porque é Rockstar que deu algumas delas. Como a próxima atualização. A próxima atualização inclui algo que eu acho, provavelmente pelas palavras deles, vai ser artigos de luxo, ou de luxo não, artigos caros, para que você possa gastar todo aquele dinheiro que alguns conseguiram com as heists. Como vocês podem nessa foto, um carro aparentemente de luxo, que as portas são estilo asas que abrem para cima. Você pode ver na frente dele, no para-choque dianteiro, ele tem um diamante, o que significa algo luxuoso, algum tipo de ostentação, assim como a arma. A arma também é um estilo mais luxuoso, toda prateada com alguns detalhes, tipo feito à mão, algo mais luxuoso, assim. Não sei se eu não consegui perceber muito pela foto se algumas partes aparentam ser douradas para ostentar algo grande e luxuoso. Por enquanto, essa foi a única foto, e o modo que ele falou que você vai poder gastar o seu dinheiro com alguns brinquedinhos novos, assim, dá a impressão que será alguns brinquedinhos bem caros para fazer você secar seu dinheiro da Heist e fazer outra Heist e fazer a Heist novamente para você ganhar dinheiro e conseguir comprar esses brinquedinhos para que você continue dando vida ao jogo ainda, mesmo parecendo um pouco daí, para não cansar o jogo, para você não enjoar e poder ostentar mais alguma coisa. Poderia se chamar atualização de ostentação? Sim, mas já tem uma. Mas por que não pode se chamar alguma coisa parecida, como ostentação de novo ou de luxo? Não se esquecendo que no dia 13 de maio, que falta alguns poucos dias, 5 dias apenas, que eu estou gravando hoje no dia 8, teve uma atualização no ano passado que foi a de ostentação já. Então, por isso não pode não ser a de ostentação de novo. Mas eles falaram mandar essa foto no mês de maio, mesmo meio é o mesmo a mesma data da atualização que teve de ostentação do ano passado. E isso pode, sei lá, pode colocar na cabeça de uma galera: pô, e se dia 13 ou dia 12, que é numa terça, ou no dia 14, que é numa quinta, vir alguma atualização? Quem sabe? Mas eu acredito que não. Acredito que eles vão ainda fazer a gente esperar pelo menos mais um mês aí para que venha uma próxima atualização. E nisso tá a Rockstar garantiu que o Xbox 360 e o PlayStation 3 também vão ganhar essa atualização. As próximas ainda não se sabe se vão vir, mas eles estão, pelo que eles estão falando, isso vai ser. Eles estão aproveitando o máximo de memória possível dos sistemas da geração anterior, para que eles possam tirar tudo dela e trazer as atualizações. Eles não falaram que vão parar, mas eles não garantem que todas vão sair. Bom, essa última vai sair. Perfeito. E eles deixaram claro que eles estão fazendo um vídeo editor também para o PlayStation 4 e para o Xbox One. E por causa das limitações técnicas da antiga geração, isso não será possível no Xbox 360 e no PlayStation 3. É uma pena, mas tudo bem. Pelo menos não vai ser uma ferramenta exclusiva do PC, e sim também do PlayStation 4 e do Xbox One, o que é ótimo. Agora cabe a gente esperar para ver se sai alguma coisa semana que vem, se sai algumas fotos, porque maio foi a data da atualização de ostentação, dia 13 do ano passado. Isso, pelas fotos, vai ser algo assim, vai ser alguns carros de luxo, provavelmente armas de luxo, quem sabe algum apartamento novo luxuoso também pode ser, mas eles vão fazer talvez um avião também, mas eles vão fazer algo provavelmente bem caro. Então, quem tá sem grana já vá fazendo a site novamente, repita e repita, para que você já esteja pronto quando sair essa atualização, você poder ostentar mesmo e gravar. Não sei se vamos esperar aí para ver se sai algum nome, alguma coisa, mas eles falaram que vai ser, que logo logo eles vão trazer, estão trabalhando em muitas atualizações legais. E então não vai ser só uma, vai ser vários, e isso vai dar uma vida
enorme para o jogo. E tanto esse modo editor de vídeo, tal, eles falaram que nesse verão, que logo acabou de começar, então não dá para saber mais ou menos quando vai sair, assim que estiver pronto ou nesse verão ainda. Então pode demorar um pouco para vir o modo vídeo editor para o Xbox One e para o PlayStation 4, mas vamos torcer que venha logo para que saia mais ainda a animação e movimente mais ainda a comunidade gamer na questão de vídeos, machinima, pra ficar massa pra caramba. Então isso vai ser demais, cara. E vamos ver, quem sabe não rola uma atualização semana que vem, né? Aliás, faz bastante tempo que saiu as heists e eles explicam que isso não é tão simples assim pra eles adicionarem mais heists, mas eu tenho certeza que eles estão trabalhando nisso para que isso seja corrigido e eles lancem mais para que fiquem mais legal. Bom, galera, é isso por enquanto nesse vídeo. Essas são as informações que até agora tem aqui. Espero que vocês estejam ansiosos assim como eu estou também. Então vamos aguardar, né? Então espero que vocês curtam esse vídeo, compartilhem e eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo. Valeu, falou!